Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o NBS Gamer. Eu estou trazendo pra vocês, galera, como vocês fazerem uma fogueira no seu MCPE 0.12 ou a 0.11 também, né, galera? Em qual vocês preferirem aí. Vamos começar aqui, galera. Primeiro de tudo, para fazer sua fogueira, você tem que ter uma tocha e barcos aí, né? Vocês vêm aqui, galera, ó. Coloca uma tocha ali no chão, ó. Tá dando um pouco de lag aqui, galera, porque tô gravando aqui, então fica meio difícil, né? Vocês vêm aqui assim, galera, ó, pera aí, deixa eu posicionar aqui. Aqui, ó, na pontinha da tocha, ó. E vai rodando assim, colocando o barco, ó. Você vai rodando a tela, ó. Conforme você vai rodando... Ixi, foi uma galera. Conforme vocês vai rodando, galera, vocês vai colocando... Nossa, galera, quebrei a tocha aqui, velho, porque tá muito lag aqui pra gravar. Foi mal aí, galera. Deixa eu descer aqui. Tirar o zoom aqui da tela. Mas, ó, é isso aqui que você tem que fazer, ó. Olha lá, ó. Ele vai ficando tipo conforme... Olha lá, ó. Ficou mais ou menos uma fogueira assim, né? Ficou... Aí, ó. Mas você vai fazendo isso aí do tanto que achar bom aí, que tá pra você aí. Você pode deixar menos, né? E é isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo, né? Se você gostou, deixa seu like, compartilhe, se inscreva no canal aí. E desculpa aí pelo lag, galera. Desculpem de verdade aí, espero que gostem. E é isso daí, né, galera? Como eu disse, né, tô dizendo de novo aqui, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Valeu, falou e tchau.